Uma cara de sono. Oi, gente, no vídeo de um biquíni pra ir pra coisa. Ai, meu Deus, aqui no pedágio. Oi, gente, no vídeo de hoje vamos fazer um vlog indo pra São José dos Campos, não sei. Chegamos aqui, mó barulho, o pessoal fala demais. Fazendo um tour na casa do Souto. Pessoal, eu tô tirando foto, eu só queria comer um pão. Tô aqui com a parceira. E não é só dorme, não dá nem graça. Eu pego meu banco. Nossa. Chegou depois, caiu. Tô gostando. Cortar isso. Ah, vá tomar banho. Que vergonha. Falando São Paulo. Vou botar isso no YouTube. Fica famosa. Vou pegar. Esse daí é o. Eu vou tirar. O vlog da Evelyn? Então grava aí que eu vou ensinar. Oxe, como faz uma maionese. Nós temos um foco lá na em Aparecida lá, né? É. Tá fazendo um vídeo lá. Vem lá que eu vou ensinar vocês a fazer maionese. Olha, fazer uma pra Deus ver. Uma pra Deus ver, não, faço sempre pra Deus ver. Nossa, humilde. Vou pegar um pedacinho? Só. Vamos descer ali no mato. Tá bom, tá. Eu e a mãe. Que legal. Parece um cacto. Nossa! Oxi, dá pra entrar? Ah, não, tem que ser bem baixinho, né? Pra entrar? Será que dá pra entrar ali? Você. Aí eu aqui no lugar. E aqui é no meu tamanho, certinho. Agora grava longe aí pra mim sair. Assim? É. Ai. Pronto. Bonitinho. Vamos lá, como é que ela tem. Ué, tá rotando. Agora voltar. As cozinheiras.
Aí, ó, tia Roseli. Parecendo... O churrasqueiro. Bolo de morango? Fala aí. Fala, oi, eu sou a Maria. Eu não vou... Tá com vergonha? Eu não vou gravar. Agora eu vou trocar de roupa porque eu tô morrendo. Eu sou jardineira. Ai, tanto salada. E as carnes tudo embaixo.